Saudações automotivas, senhoras e senhores, bem-vindos ao nosso humilde canal novamente, né, senhor Vitão? Saudações automotivas, galera. E bem-vindos novamente aos nossos amigos da Comarc, que fizeram um convite pra lá de especial pra gente, Vitão. Você que já fez um unboxing, já assistiu ali, né, o iPhone que você abre, aquele computador que você abre, nós vamos fazer praticamente um unboxing. Vamos fazer um unboxing de algo bem mais interessante em dose dupla. Em dose dupla. Vitão, o que temos aqui? AMG GT Black Series. E pintura que a gente não vai contar a cor para vocês, mas surprise, eu vou falar que nós vamos ter o prazer de desembalá-las aqui, senhoras e senhores. E eu vou chamar uma pessoa, um amigo muito especial. O unboxing mais esperado do ano. Vem para cá, senhor Lucas, por favor. Você já está acostumado a entrar aqui nas câmeras desse canal? Bom dia. Tá bem? E aí, mano? E aí? O senhor tá bom? Bem. Senhor Lucas, vamos tirar a bichinha do plástico aqui? Qual que você quer começar? Vamos mostrar um pouco pra galera? Ó, você que tá na câmera ali, espera um minutinho que eu vou cortar aqui, ó. Vamos pegar nosso lambi-lambi aqui, ó. Senhoras e senhores, a AMG GT Black Series. Estamos aqui no terraço exclusivo da Comarc para mostrar um pouquinho de como o carro vem aqui para vocês. O carro chega dessa forma, né, seu Lucas? Sim. Veio de navio, tem ali todos os selos aqui, ó, de vistoria, ó lá. Provavelmente do Porto de Hamburgo, todas as confirmações aqui. Aqui vem uma portinhola para você abrir, para você conseguir. O Lucas vai abrir para a gente aí, ó, só para mostrar a portinhola para a gente. Olha lá, minha Nossa Senhora. Os bancos vêm todos forrados, senhoras e senhores. Aqui, ó, o painel, e tem coisas incríveis, a gente já vai mostrar para vocês, ó, aqui tudo absolutamente Alcântara. Vamos dar uma volta. Detalhes em laranja. Os detalhes em laranja, mas calma que nós vamos mostrar com calma para vocês. Aqui o aerofólio também vem coberto, o senhor Lucas vai tirar pra gente. E olha a preciosidade aqui, ó, GT Black Series, senhoras e senhores. Que oportunidade incrível que nossos amigos da Comarc nos deram. Aerofólio em fibra de carbono, a coisa mais linda. Peraí, senhor, não deixa o pessoal. Deixa o pessoal com calma. E a mostrar um pouquinho aqui, ó. Vem aqui um respiro para que ela possa andar, né, senhor Lucas? E o pessoal tava manobrando ela aqui dessa forma. Bom, senhoras e senhores, chegou o momento. Vamos desembrulhar o bolo aqui. Vambora. Tem que falar, o Vitão não tem palavra, senhor. Eu não dormi. O Vitão não dormiu. Eu fui dormir às 2 e acordei às 4. Eu não dormi.
senhor Lucas. Bom, hein, mano? Bom, hein? Senhoras e senhores, as duas Black Series foram desembaladas e nós vamos mostrar um pouquinho dos carros para vocês. Mais esperado e mais legal do ano. Acho que certeza. É o melhor unboxing do YouTube. Vocês melhor unboxing da minha vida. A galera do unboxing, desculpa, mas esse foi o melhor da minha vida. É. Espero que seja de vocês. Corta aí. Bom, senhoras e senhores, que momento, hein, Vitão? Nossa, sem palavras. Cara, desembalamos dois AMG GT Black Series que estão aqui para vocês. Uma nessa cor aqui, cinza. Um cinza bem escuro e essa aqui um preto fosco. Cara, o número de detalhes em fibra de carbono que tem disso aqui, Vitão, é absurdo. Nós já vamos ligá-las para vocês. E fala um pouquinho, Vitão, tem quantos cavalos? 720 cavalos que são gerados aqui por esse nada singelo V8 4.0 e chega a 320 km por hora e de 0 a 100 em apenas 3.1 segundos. E passa dos 80 quilos de torque, Vitão. É torque de sobra, velho. Dá e sobra. Dá e sobra. É muito carro junto num torque, num carro só. E falando que a Black Series tem todo esse kit de aerofólio, Santo Antônio lá dentro, sim, barra de torção aqui, tem inúmeras peças em fibra de carbono que eu e o Vitão vamos mostrar um pouquinho para vocês. Sinceramente, em termos de carro de rua, é o mais perto que dá para chegar do Fórmula 1 da Mercedes Petronas lembrando AMG. É isso aqui. Que esse é o topo da cadeia alimentar da Mercedes AMG, não tem nada acima dela. Então, senhoras e senhores, temos o privilégio e a poeirinha aqui, ó, é porque o carro acabou de chegar, senhoras e senhores, isso aqui é poeira da Alemanha, certo? Essa é poeira que fala em alemão, Vitão. É poeira em euros. É poeira em euros. E aí temos esse detalhe aqui, ó, de fibra de carbono. Esse detalhe aqui, na verdade, o capô é de fibra de carbono. Vamos pedir pro seu Lucas. Seu Lucas, vem aqui, por favor. Seu Lucas estava ali no cantinho, ele tá tímido. Ele não é tímido só no TikTok. Seu Lucas, abre lá o capô pra gente, por favor. Vitão, abre lá. Vocês façam aí, eu vou ficar de cameraman aqui. Vou ter esse difícil trabalho. Você vai ter esse difícil esse trabalho. Esse difícil trabalho. Senhoras e senhores, sésamo. O V8 produzido em terras da cerveja por Kevin Felger. Um abraço, Kelvin. Felger, um abraço. Ah, Kelvin não, Kevin. Kevin, desculpe. Kevin. É que o Vitão ele entrou em Kelvin. Eu me emocionei. Certo, senhoras e senhores, olha o capô é inteiro em fibra de carbono. Não dá pra explicar, infelizmente aqui o YouTube ainda não passa pra vocês o peso disso daqui. É muito leve, senhoras e senhores. Olha que coisa maravilhosa esse V8. Vamos mostrar aqui essas guelras que tem aqui, ó. Parecendo um tubarão, né, Vitão? Sim. A inscrição V8 biturbo com detalhe em vermelho que é maravilhoso. Aqui, ó, todo o body kit em fibra de carbono. Os pneus Michelin que tem uma inscrição aqui, ó. Que é o shape do carro, side view do carro, coisa maravilhosa. Olha ali. Que mais? Disco de freio. Os discos de freio, que é do tamanho da roda do carro. Como diria o Maurício, é um tapa na cara da sociedade. Tapa na cara da sociedade. Maior que a minha Fielder, esse disco de freio. Aliás, maior que a roda da sua Fielder. Olha aqui, Vitão. Tudo em fibra de carbono. A inscrição AMG aqui, ó. Parece um envelhecido, né? Um tom mais, como é que eu posso dizer? Mais amarronzado. Aqui também GT, a bandeirinha Black Series. Cara, o desenho do carro é um tapa na cara da sociedade à parte. Essa bandeirinha é quadriculada? Por que será essa bandeirinha? Quadriculada é porque ela é de corrida, Vitão. Será? Aqui, senhoras e senhores, vamos um pouquinho pro interior desse bicho para vocês. Os bancos concha de corrida, os bancos de competição. Essas soleiras AMG em fibra de carbono, um tapa na cara. As entradinhas de ar clássica da Mercedes. Todas as costuras e os detalhes em laranja. O símbolo da AMG ali, esse console central que mais parece um avião. Aqui, ó, vou mostrar uma curiosidade para vocês. Vou entrar aqui, ó. Certo? Aqui, provavelmente, o limite de velocidade lá dentro da fábrica ou dentro do porto, em algum lugar, você que tem um alemão mais acentuado aí, senhoras e senhores, fala pra gente o que tá escrito, ó. Limite de 6 milhas por hora e 10 km por hora. Certo, senhoras e senhores? Olha aqui, ó, o controle de tração nesse carinha amarelo aqui, ó. Vamos colocar aqui. Aqui aquele touchpad. E aqui o volante todo em alcântara, uma série de detalhes em alcântara. Os meninos estão ali atrás já mexendo, fuçando. E olha esse Santo Antônio que tapa na cara, teto todo preto. Aqui um painelzinho.
Que coisa maravilhosa, senhoras e senhores. É uma obra de arte que nós tivemos o privilégio de estar aqui. Chega aí. Aqui dentro. O que, que o Vitão achou ali, ó? Apreciar aqui. O que, que vocês acharam aí, ó? Cinto. Ah, o cinto de corrida. É. Pede pros meninos, não vem. Aqui o cinto de corrida, esse kitzinho aqui que nós vamos depois falar para vocês o que, que é, ó, chave, manual do carro, todo esse que kit é que vem aqui. Ó, senhoras e senhores, aqui tudo em fibra de carbono, ó, livre de peso aqui, ó, para você puxar aqui o carinha. É, senhoras e senhores. Senhor Lucas, deixa eu te fazer uma pergunta. Pode ligar? Pode. Ah. Vamos lá, senhoras e senhores. Vou ligar pela primeira vez. Não, primeira vez aqui, o carro já chegou, óbvio. Mas eu vou ligar o AMG GT Black Series. Bom, senhoras e senhores, dentro do AMG GT, vou ligá-lo pela primeira vez para mim, né? Porque a gente já manobrou o carro aqui. O Lucas tava manobrando pra gente. Aqui dentro é um tapa na cara da sociedade de Alcântara. Aqui esse botão do controle de tração é incrível. Aqui o start stop do motor. E a partida, senhoras e senhores, do V8 alemão. Vitão, tá aprovado, meu querido? Aprovadíssimo. Olha o sorriso dos meninos ali fora. Olha quem chegou ali, ó. Outro menino ali, ó, bom pra caramba aqui da Comarque. É, senhoras e senhores, vocês ouviram a minha primeira vez ligando um AMG GT Black Series Porta. Eu liguei uma, Vitão vai ligar a outra. Galera, tá toda tirando fotos ali em volta do carro. Vitão, por favor, dentro do AMG GT Black Series. Uau! E aí, Vitão? Você quer um animal de grande porte? Bom, eu vou ali do outro lado que eu quero filmar o senhor ligando do outro lado. Vitão, agora dentro do Black Series, senhoras e senhores. Saudações automotivas, muito automotivas. Muito automotivas? Que privilégio aqui através dos nossos amigos da Comarque, que sem palavras para falar sobre... Na verdade, isso aqui é mais que um carro, é uma obra de arte, né? Cara, isso é uma obra de arte. Vitão, quer fazer as honras? Sim, claro. Pé no freio e start. Você não vai dormir essa noite também, né, mano? Não. Você não dormiu a outra noite, você não vai dormir essa daqui, Vitão. Olha aqui, eu vou ter o prazer de tirar o último, senhoras e senhores, aqui, ó. Eu tirei já dois, eu vou tirar mais um. Ah! Mostra aí, Vitão. Gira aí, gira pra gente ver a rosquinha ali, vai lá. Gira lá, Vitão. Volta. Uma, esportiva, volta. Comfort, o modo desse carro que você não deve usar. Sport, o modo que você deve usar. Sport Plus, o modo que você deve usar bastante. Racing, o modo que você deve usar sempre. Certo, senhoras e senhores? Olha, que coisa linda. Cara, toda a grafia dela é minimalista, com cores de corrida. Maravilhoso. Uma obra de arte, senhoras e senhores. Ó, ajuste ali de suspensão. Aê, consegui sair. O que é isso aqui? Para você fazer um quadro da fita que você tirou de um Black Series, das únicas 7 unidades que tem no Brasil. Isso aqui dá um quadrinho de um unboxing que a gente fez. Vamos guardar. Vamos guardar. E colocar isso aí na parede do Alma Automotiva, senhoras e senhores. Mural das recordações do Alma Automotiva. Puta que pariu. Senhoras e senhores, a gente até deixou pra gente colocar a ficha técnica mais aí aqui embaixo, a gente não fazer tantos comentários, porque foi difícil conter emoção aqui, né, Vitão? É, eu vou ficar rindo o dia inteiro. O Vitão vai rir de orelha a orelha o dia inteiro. A ideia foi realmente mostrar pra vocês um unboxing, né, entre aspas, do carro, é mostrar como que um super carro é transportado pro Brasil e como que ele é entregue aqui numa concessionária, certo? Sim. Estamos aqui na Comarque, na unidade da Faria Lima. Segue os nossos amigos, conhece as redes sociais deles. Vamos fechar aqui, ó. Pequeno capôzinho de fibra de carbono. Certo, senhoras e senhores? Para finalizar esse vídeo para vocês,
Eu quero agradecer o meu amigo Lucas. Vem pra cá, seu Lucas. Por favor, pra gente fechar isso daqui. Valeu, mano. Muito obrigado. Eu quero agradecer todos os nossos amigos da Comarque que proporcionaram esse momento maravilhoso. Se você gostou desse vídeo, deixa o seu like, deixa o seu comentário. Manda pros seus amigos aí que não faz ideia como é que um super esportivo chega aqui no Tupiniquim, certo? Segue lá o Vitão, segue eu, segue o Alma Automotiva, segue todo mundo. Deixa o seu like, se inscreve no canal. Meu muito obrigado, senhoras e senhores, se você chegou até aqui desse vídeo. E fiquem aqui com essas duas belezinhas ali para aquela câmera. Fiquem com Deus, aquele abraço, né, Vitão? Isso aí. Eu escolho essa, você escolhe aquela. O Lucas falou que vai almoçar, ele falou que ele precisa ir embora, que ele vai almoçar. Eu vou nessa, você vai na outra aí. Bora. E a gente vai almoçar em outro lugar. Certo, senhoras e senhores, vamos embora. Yeah.